O encontro teve como objetivo esclarecer as novas normas para as divulgações das campanhas eleitorais neste ano. Representantes de partido dos municípios que atendem à comarca do cartório eleitoral de Araranguá foram informados sobre o que podem e o que não podem fazer para promover os candidatos. A intenção, conforme o juiz eleitoral, foi esclarecer as regras das eleições deste ano, para evitar que os partidos da nossa região descumpram a lei. Passar algumas orientações aos partidos na questão do registro da candidatura. Ele é um processo trabalhoso, mas que tem que ser feito com calma para que não haja problemas depois. Passar algumas regras relativas à propaganda eleitoral, algumas mudanças da legislação e algumas questões locais que visam garantir a segurança do trânsito e a mobilidade urbana. Neste ano, as regras estabelecidas pelo Tribunal de Justiça Eleitoral estão bem mais rígidas. Por isso, é importante que os candidatos e até mesmo a população saibam o que a lei aprova nestas eleições. A primeira mudança que o eleitor vai sentir é a redução do tempo. Ela diminuiu para 45 dias, era 90 antes. O eleitor também vai perceber uma poluição visual menor, não pode mais outdoor, os cartazes, adesivos, eles possuem tamanhos limitados. Nós também, nas cidades de Araranguá, Balneário Rui do Silva e Maracajá, com a intenção de preservar a segurança do trânsito, né, com a colaboração dos partidos, nós vamos evitar mesas de distribuição de material e bandeiras próximos em cima de rotatórias, próximos às esquinas, escolas, hospitais, tudo isso para garantir a segurança do motorista e do cidadão. Por conta do atual cenário político, as investigações nestas eleições vão ser ainda mais severas. Conforme o promotor eleitoral, mais do que nunca, é importante que todos sigam as regras para não acabarem tendo a candidatura penalizada. Eu dizia antes ao pessoal da reunião que sou um promotor criminal e que vou analisar sobre esse aspecto. O que for possível fazer para evitar irregularidades será feito. E a gente penso também que é necessário principalmente que a população tenha mais consciência. Porque sempre vinculado à irregularidade, ao crime eleitoral, também está existente os eleitores que vendem seu voto, os eleitores que aderem ao plano errado de um político que está corrompendo o eleitor, compra de votos, esse tipo de coisa. Então é preciso, principalmente por parte da população, bastante consciência em relação a isso. Quanto à fiscalização das candidaturas, das campanhas eleitorais de uma maneira geral, faremos o máximo para que a eleição flua da melhor forma. Proibição de financiamento de campanha eleitoral por pessoa jurídica, empresa não pode pagar campanha eleitoral, limite de gasto em campanha eleitoral, várias situações, várias formas de campanha proibidas pela Justiça Eleitoral, e tudo isso, de uma maneira geral, representa, além de irregularidades eleitorais, crimes eleitorais. Então, o meu papel, promotor eleitoral, do Ministério Público Eleitoral, nessa campanha, vai ser fiscalizar tudo isso e, se for o caso, utilizar as ações criminais que podem e levarão, se for o caso, à cadeia os responsáveis por eventuais crimes eleitorais. Assim como os candidatos, a população também é prejudicada com descumprimentos da lei. E uma das recomendações do juiz eleitoral é justamente que todos tenham bom senso e se informem antes de apoiar algum partido. O eleitor é difícil, o eleitor ele se entusiasma com a campanha, né? Mas ele também tem que conhecer as regras, ele tem que ter bom senso, ele tem que saber que hoje os partidos não podem mais pagar por propaganda, então ele não vai poder pagar o eleitor para o eleitor andar com um adesivo ou para fixar algum adesivo na casa dele, não vai mais poder acontecer isso. E da mesma forma, os candidatos também têm que ter bom senso para não acabar sendo, às vezes, até penalizados das próprias eleições. Né? Exato. O candidato ele tem que conhecer bem a legislação, né? Os partidos estão estruturados para isso, eles têm condições de fazer isso. E o candidato tem que saber que o que o eleitor quer ouvir é proposta. Né? Essa proposta tem que chegar no eleitor? Tem. Mas há várias maneiras dela chegar nele dentro, respeitando a legislação e de uma maneira bastante efetiva. Isso aí.